Every time that we touch, I hear the angels cry. No, they don't want you to be mine. Olá, menino! Eu sou viado, mas tem hora que nem eu mesmo gosto de ser viado. Aí eu não dou muita atenção. Porque viado é bicho que gosta, não todos, mas tem um que é a bichinha, aquela... Ai, sabe, eu não gosto de frescura. Eu não gosto. Não, não. Você gosta de dançar labada? Eu gosto. Dança uma labadinha pra mim aí. Eu gostaria de informar por meio desse que vou ter que me afastar de todas as minhas funções e ocupações por motivos de força maior. Meu gato deitou no meu colo. Ai, que bonitinho, meu gatinho amarelinho. Pesa mais que um botijão, que um botijão. Claro que ela já sonhou em se casar um dia.
Esta é a nossa cidade, não é isso mesmo, tigre? Pare com isso. Pode ter alguém nos olhando. Everyone's done incredibly this year. I'm like looking around like holy. Everyone is so amazing. I'm not allowed to say that. I'm That's sorry. That's okay. That's okay. You're Ariana Grande. We got you. We got I've been you. Here 2 seconds. I f***ed up. Oh my God. Vocês são gêmeos. O quê? Não. Sério? Mamãe devia ter nos contado. Eu me sinto enganado. Tapeado. Iludido. E aí, Popom? Já sabe quem é o pai? Porque tu pensa que eu não sei que tu tá buchuda, Popom? Eu sei, Popom. Quantas e quantas vezes eu falei, Popom, não me sai aqui à noite pra ir participar de suruba. Quem é o pai, Popom? Olha a situação que ela tá acabada. Sabe o que foi isso aqui? É um gato negão que tem ali na outra rua. As coxas do bicho parecem as coxas de um cavalo de raça. Você espreme um limão aqui no alho. Ah, não tem um limão, se foda. Tem que ter um limão pra espremer. Não tiver limão, tome no seu cu. Procure um limão pra poder espremer. Que o tempero é só com limão. Sing a song just for you, 'cause you're my special friend. Que isso importa se ela consegue o que eu quero. Se escuta quando ela fala, se olha quando ela faz. Eu mesma não se envolve se ela consegue se sentir amada.
Mas eu digo. Mas eu digo. Tenta que mocoro, amor. Mocoro. Você é minha princesa. Minha princesa. Vocês perguntam, o que você faz isso, amor? Eu vou junto. Mentirosa, Tá bom, pode bola, sai. Não, amor, eu tô brincando. Gente, eu esqueci de gravar, ela falou que me odeia. Gente, eu devia ter gravado ela falando que me odeia. Você me odeia. Eu te amo. Me odeia, coisa mentirosa. Beijo de Judas. Que beijo gostoso. Hi. What's your talent? I can read minds. No, you can't. Yes, I can. No, this isn't really happening. It is really happening. Think of a number. Number 7. 7. Purple. My worst nightmare. Hippopotamus riding a bicycle. What's your name? Wednesday. What's yours? I don't want to tell you. Hello, Peggy. Eu não tenho dessa cor. Vou levar pra mim. Eu não entendo a galera que fica justificando traição com estar bêbado. Toda vez que eu fico bêbado, eu peço meu esposo em casamento. E eu tenho que aceitar todas as vezes, senão ele chora. Duni, tem quem é que eu vou comer primeiro? Duni, tem quem é que eu vou comer primeiro? Duni, tem quem é que eu vou comer primeiro? Duni, tem quem é que eu vou comer primeiro? Duni, tem quem é que eu vou comer primeiro? Agora ficou fácil sem aliança no dedo. Agora ficou fácil sem aliança no dedo. Tem filha da toda.